E aí, pessoal, tudo bem com vocês? Aqui é o Fábio da net.com, assistência técnica em celulares e informática. Tô com uma entrega aqui da Betacabos por recomendação do canal do Odair Oliveira. Eu resolvi fazer uma compra na Betacabos na última Black Friday, que eu até tenho um vídeo aí no canal da última Black Friday. E eu recomendei algumas lojas e a Betacabos estava com alguns preços excelentes, então não teve como não pegar alguns itens, algumas ferramentas. O pacote acabou de chegar para mim aqui, eu vou abrir com todo cuidado, né? Eu não quero danificar nada que está aqui dentro. Só algumas ferramentas, alguns produtos que eu uso aqui no dia a dia, né? E a Betacabos é especializada nesse tipo de produtos, certo? Vamos lá. Eu vou aqui, olha, vem uns panfletos aqui da Betacabos com alguns produtos, né? São muitos produtos, o site tem muito produto. Eu não tinha visto esse aqui. Eu vi o Odair Oliveira apresentando esse produto aqui ontem lá. Eu não vi. É para abrir telas, né? Eu não vi no dia, não vi se tava na promoção também, mas vamos lá o que interessa. Bom, o que que eu pedi lá? Vamos de acordo com o pedido aqui. Vamos lá, adaptador OTG. Eu comprei acho que uns 10 ou 20, se não me engano. Eu não vou falar o preço para vocês, tá? Foram 20 adaptadores OTG, tá? Pois eu vou contar. São esses adaptadores OTG aqui, ó. Ok, eu pedi 20 desses aqui. Tava num preço muito chamativo. Ah, vem até um. Olha só. Fábio, Betacabo Céu agradece pela preferência. Boas vendas. Me mandaram aqui um hand spinner. Show de bola, né? Um hand spinner. Rolemã. Valeu, Betacabos. Obrigadão pelo super brinde. É brinde, viu, gente? É brinde. Ela prometeu que ia mandar o brinde e mandou pra mim. Bom, vamos lá. Eu comprei duas. Olha só. Essas mantas de silicone que nós usamos em separadora. Tem duas mantas de silicone, tá ok? Aqui cabos OTG também, que estava num preço sensacional. Porém, mesmo fora da Black Friday, a Betacabos continua com preços de arrasar, viu? Olha, esse aqui é brinde também, ó. Esse aqui é o brinde, é um case. É um case pro iPhone 7. Valeu, Betacabos, pelo brinde. Brigadão mesmo, viu? Mais cabos OTG, adaptadores OTG. Vamos tirar aqui rapidinho para não estender muito o vídeo. Aqui, ó, cabo OTG. Eu pedi vários. Adaptadores, eu pedi vários também. Esse aqui é o chicote, né? Para fonte assimétrica. As ponteiras pro ferro de solda. São ótimas essas ponteiras da Yashun, tá? E eles têm ótimos preços, como eu falei também, fora da Black Friday. Vale a pena conferir, tá? Bom, esses cabinhos aqui estavam com um valor sensacional. Continua ainda. Porém, na Black Friday, tava com um preço de arrasar. É um cabinho USB, né? Reforçado em malha. É sensacional. A ponta cromada, ó. Tudo em metal. Eu achei demais. Vamos lá. Eu pedi três fones Bluetooth. Qualidade deve ser muito boa, né? Três fones Bluetooth. Esses cabos reforçados eu gosto muito também, porque eles são bem grossos. Eles têm filtros. Tá vendo? Eles têm filtros. Melhora muito a qualidade de transmissão de dados, tá? Vamos lá, vamos agilizar aqui. Comprei essa manta. Essa manta aqui eu tenho uma dela já, mas não teve como não pegar outra. Essa manta aqui, ó, tava também no valor, também coisa de louco. Não tinha ninguém com esse preço. As morcinhas, né? Que eu revendo aqui também. As morcinhas para fixação de placa também estavam no valor que não dá para perder. Mais cabos aqui. Vamos lá. Esse aqui é um cabinho P2, P2 brinde. Valeu, Betacabos. Mais um brinde da Betacabos. Olha só. Em malha, super reforçado. Deve ter uma qualidade sensacional. Obrigado, Betacabos. Um par de luvas. Brinde também da Betacabos. Me manda aí. Oh,
Obrigado, Deus abençoe vocês, viu? Muito obrigado mesmo pelo brinde. Obrigadão mesmo, já virei cliente. Já virei cliente. Obrigado ao Odair Oliveira por indicar. Eu tô pegando aqui, comprei a primeira vez, já amei já a loja, já. Me manda os clientes. Aí mais cabinhos, esse aqui são uns conectores de carga USB do G3, aproveitei também. Também estava num preço muito legal. Outro chicote para fonte assimétrica. Mais cabos USB daqueles que eu falei para vocês. Em malha, né? Eles são, como se diz, reforçados, né? Então acho que eu comprei 20 cabos desse aqui. 20 cabos, mais ponteiras de solda. Eu peguei essa ponteira curva aqui da Yashun, que usa bastante para fazer microsolda, né? Usar nas placas aí. Essa solda em pasta aqui tava num preço, quer dizer, tava no preço no dia, não tinha para ninguém. Eu me arrependi de ter pego um só, essa é a verdade. Esse aqui, se não me engano, é um potinho de 60 gramas. Eu me arrependi de ter pego um só, essa é a verdade. Uma cola Yashun, top de linha, não vou mostrar o preço. Também no dia tava de arrasar, me arrependi de não ter pego mais também. Mais cabos reforçados, mais uma ponteira de solda curva da Yashun. E é isso aí, pessoal. Esse foi um box da compra aqui da Beta Cabos. Mimando os clientes, mimando demais. Um cabo P2, uma luva antiestática, uma capinha para o iPhone 7 e um hand spinner. Vamos ver se está faltando mais alguma coisa. Sensacional. Quatro brindes. Beta Cabos, brigadão. Vocês estarão sempre aí no meu canal, que eu vou estar recomendando vocês, tá? Eu vou mandar para vocês aí o link do canal, do meu canal para vocês. Tô vendo mais produtos aqui e vou estar sempre interagindo com vocês aí, fazendo compras. Não vou dizer que todo mês, mas sempre que precisar, eu vou estar abastecendo com vocês, beleza? Forte abraço para vocês. Aqui foi o Fábio, da net.com, assistência técnica em celulares e informática. Deus os abençoe poderosamente, tá? Que possa chover serviços em suas bancadas. Não desista, não abaixe a bola, porque o momento não está muito fácil, mas também não é momento para desanimar. Beleza, pessoal? Forte abraço, Deus abençoe e fui. Valeu. Valeu, Beta Cabos. Um abraço.